Vamos todos entrando. Vamos preparar para o cumprimento. Cavalheiros cumprimentam as damas. De volta aos seus lugares. Damas cumprimentam os cavalheiros. Olha o balanceio. Vamos fazer o tour, dançando e girando sem sair do lugar. Aqui vai ninguém lá. Mas nós é time. Cadê a Loi? E começa o passeio. Vamos preparar a grande roda. A grande roda. Todos girando para a direita. Viva São João! Viva! Agora todos girando para a esquerda. Damas ao centro. Os cavaleiros saem do circo e voltam às damas. As damas giram para a direita. Os cavaleiros procuram suas damas. Chegou. É hora de coroar. Vamos falar as damas. Cavaleiros ao centro. Cavaleiros girando para a esquerda e as damas para a direita. Do outro lado. As damas procuram seus cavaleiros. É hora de coroar os cavaleiros. Preparado na grande roda. A grande Ó, Gabriel! todos girando para a direita. Ó, pé na cola. Preparando o caminho da roça. Olha o Gabriel dançando. Olha o Gabriel dançando. É mentira. Olha a cobra. Já mataram.
Cavaleiros do Ouro. Olha no cavalo. Vamos preparar mais um passeio, um grande passeio. Olha o túnel. É a festa mais bonita, a festa caipira mais bonita do ano. Despedida. Damas e cavaleiros se despedindo. Tchau. Tchau. E até o ano que vem. Amém. Tchau. Tchau.